Oi, Camera Boy! Sabe que dia é hoje? Dia das bruxas. Embora eu já tenha cara de bruxa, eu tinha que me ajeitar igual uma bruxa na roupa. Mas ainda não tô pronta. Falta o batom preto. Que saiu porque eu comi, mas eu vou passar o batom de novo. Olha! Salve, Camera Boy! Hoje é dia de SBT, tamo aí na atividade. Celso Portioli, Máquina da Fama. Mas se eu voltar, eu quero ficar naquele hotel que você ficou. Quero voltar com... Mano. É. Ele só fala disso, agora. Sério? Só que, mano, será que ele vai conseguir? Tá gravando? Tá gravando. Você quem é? Camila. Oi, Camila, eu sou o Nelson. Tudo bem? Amiga! Ai. E aí, tudo bem? Oi, você. Tudo bem, dona Tati? Vai rolar de novo aquele beijo? Hein? É você que tá dançando com a Tati? É. Cuidado com ele, hein? Ah! Tô tomando cuidado faz tempo. Loiro? Tá bonitinho, tá bonitinho. E aí, Léo? Beleza? Bom? Bom. Tá gravando? Bem. Tudo bem? Tudo bem, prazer. Prazer, meu, tudo bem? Ótimo. Tudo bem? Tudo bom? Quem é você? Namorado? Meu assessor. Assessor. Oi, você tudo a? Bem? Camila. Tudo bem, Camila? Você é a? Assessoria também. Você toma tudo isso de café? Ah, não é tudo. É das minhas. Vamos entrar? Vou fazer a... Chegamos no SBT, hora de passar o dia inteiro aqui, que tem várias coisas pra gravar, mas é só progresso. Fala aí! E aí? Já vi todos os vídeos dela no YouTube. Meu né? Deus, é hoje então. Partiu, Camera Boy. Partiu. É duas, né? Sei lá, tô sabendo. É, vai ser as duas. Eu mandei pra eles hoje de manhã. Tudo bem? Tudo bom? Tudo bem? Até já. Até. Até. Esse aqui é o Gustavo. Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Prazer. Vitor, nosso servidor. Tudo bom? Tudo bem? Camera Boy. É sério que pegou mesmo isso de Camera Boy? Nossa, delícia. Briga de anão, não dá pra entender nada, mano. Ai, ele é chato. Quem é chato? Você que é chato. A voz se precisava dela um pouquinho antes. Essa aqui também dormiu comigo, tá? Deus me livre. Por isso que ela não falou comigo hoje. Já que eu dormi com você, meu nome não é mais Tatiane Isaac. Creta, por quê? Eu jamais vou dormir com você. Lógico que não. Já dormiu comigo. Quando eu dormi com você? Na van. Coitado, só na van mesmo. Ele lá e o cá. E ele peida, hein? Você não peida na van. Tem um cu peido mesmo. Quem me ensinou foi ela. We'll play on and on. With the best of dawn. You are beautiful. Like a dream. Se for só cantar, eu cantava, né? Só que vai ter que cantar e dançar, vou me arriscar nada. Eu amo chuva. Amo a natureza. Amo o vento. Nossa, que papo. Vou vender minhas artes na praia. Nossa, né? Amo pulseiras de artesanato. Nossa, não amo nada. Daqui a pouco, quando tiver meio caminho dado pra você já ir pro estúdio, é rapidinho que você se veste, né? Aham, é só um camisetão. Meio que metisa, né? Tá? Só dá uma, só vou dar uma coladinha aqui que eu acho que isso. É a maior. Oh. Acho que eu vou chorar. Acho que eu vou chorar quando. Ai, eu acho que eu vou chorar. Ai, que lindinha. Quero chorar já, ó. A lagriminha! Ah, a lagriminha! Da Selena? Selena Gomez pra mim é diva. Quem é Beyoncé? Bom, já que eu tenho que falar com a câmera, eu quero deixar registrado aqui que eu preciso muito terminar minha perna, fazer minhas tatuagens. Só que eu tô pensando, tô com medo, não sei, eu acho que tô com medo de doer. Ficando menos corajosa ultimamente. Aí, sou péssima pra me gravar. Hoje, gente, vai ser um dia sensacional. Tô ansiosa. É sabadão? Nossa, olha como o boné fica. Por que o boné fica desse jeito ali? Você pode me explicar? É zebra. É pra saber onde... Não, é pra saber onde tá estourado o branco. Sério? Que eu vou ter que corrigir esse branco aí. Porque ele estoura? É, porque é muito branco, né? E ali tá vindo de cima. Claro que a luz vem de cima, esse Camera Boy não sabe de nada. A luz vem de Deus.
Só isso. Vou finalizar assim pra ficar chave. Aê, Tata! Tudo bem? Tudo bom? Que ótimo! Hoje, gente, vai dar um show. Hoje. Máquina da fama, hein? Vamos se transformar. Tá bonito. Só ver, Tata. Vamos ver o que vai ser. Vai ver. Salve, galera. Acabei de gravar a primeira parte no Máquina da Fama. Agora, tá vendo essa Tatsaki aqui? Acabou. Agora vai virar Selena Gomez. Desculpa, inimigas. Agora eu sou Selena. Mais uma maquiagem, Tati. Mais uma maquiagem. Você viu? Ostentação. Quem é que tem várias maquiagens em um dia? Ligado, né? Pelo amor de Deus, porque eu vou dublar, mas eu canto. Não, fica ligado. Aqui fica fechado. Ah, tá. Tranquilo. Eu dublo, mas eu canto. Melhor, né? Saí minha voz lá no meio e ferrou. Aqui no SBT, termino assim de Selena Gomez, graças ao Máquina da Fama. Meu troféuzinho aqui, ó. Arrasei! Assistam! É nóis! Gostou? Oi, moço, tudo bem? Entendi. Sobe aonde? Por quê? Com a fita. Passa com alguma novidade? Alão. Passa com a vinha pra cá que nós vamos fazer outro caminho. Tá bom? Venha, baiana! Deles. Vai ter que entrar de novo. Vai todo mundo ou só eu? Vamos nós. Fica aí. Chegar, mais um baile, campeira. Mina louca tá dançando, ela não tá nem aí pra quem tá olhando. E ela tá descendo, ó, um passarinho aqui na janela. A mina louca tá dançando, ela não tá nem aí pra quem tá olhando e rebolando. Ela vai descendo até o chão. Quem diria a mina do funk agora nesse funketom? Ai papi, estou muito louca, mamacita, água na boca, deixa ela se soltar. Enquanto os meninos começam a delirar. Faz barulho pra Lisele da Tatsaki. Castrado, levanta a mão. Valeu, pessoal. Cadê o cara da luz? Careca, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Todo mundo levanta a mão pro canal da Tatsaki. E agora, vamos fazer a contagem regressiva. 5, 4, levanta a mão. Sabe por que eu pergunto? Tem uma música que diz o seguinte, ela é assim, ó. Eu vou pra ousadia. Eu
mais uma vez por uma satisfação. Muito obrigada, tamo junto, fiquem com Deus, é nóis. Vamos comer churrasco, porque hoje tem 3 bailes, a gente já fez um, que era matinê, e eu tô de bruxa. Não sei nem se eu vou poder entrar no estabelecimento de bruxa. Todo mundo vai começar a me olhar agora. Mas eu não ligo, sabe por quê? Porque eu sou linda e absoluta. Eu sou... Agora eu vou assustar as crianças. Bolinha pras crianças, porque hoje é Halloween. É doces ou travessuras? Ah, miserável! Vamos ver se eu pego uma bolinha rosa, então, ou azul? Se sair dessa cor, eu te dou. Vamos ver se você tem sorte. Eu viro. Calma aí, um de cada vez. Não pega agora não, espera ele chegar pra pegar todo mundo. Aqui. Ah, então vai, primeiro a sua. Você gosta de rosa e azul, né? Então vamos. Pensamento positivo. O meu é rosa. Vamos ver. O meu é rosa só. Colorida. Toma, bolinha pra você. E você gosta do quê? Que cor? Rosa. Será que vai sair rosa? Acho que vai, zero. Vamos ver se vai sair rosa, então. Você gosta de preto e verde? Então, tô. Obrigado, filha. E você? De nada. Você gosta de que cor? Azul escuro e azul claro. Ninguém tá com sorte hoje. Sem sorte, falou rosa. Ah, não preciso mais, não. Esse vamos ver. Se sai azul. Vamos fazer assim, ó, cadê a sua? Que é preta e verde. Você dá essa pra ele. E essa aqui tem rosa, que é a sua, ó. Nossa, a sua é do Ben 10. Tá, tchau.